gave all his dream, and we got along so perfectly and wordlessly. Had I been there some other time, I would have seen all of the signs of our fall. Feijão aqui de molho, eu cortei o limão assim, rodelinhas. Eu deixo aqui uns 30 minutinhos, porque eu demorei hoje pra colocar de molho, né? Depois daqui uns 30 minutinhos, eu lavo bem lavadinho esse feijão e coloco pra cozinhar. E o limão, ele é pra ajudar a ficar mais clarinho, porque esse mês eu não tô com feijão tão bonito, não. Então, eu tenho que caprichar na parte do molho, né? Não pode deixar de molho, senão ele não fica bonito, tá bom? E é isso, vamos lá, né? Deixa eu deixar ele descansando aqui. Vou colocar aqui no fundo, que tem água quente. Eu tenho um bife de copa aqui, que eu vou estar descongelando ele, pra mim poder fazer ele fritinho, né? E eu tô com ela com a carne congelada. Porque assim, né? Não sei, às vezes eu fico com a cabeça no meio da lua e esqueço de tirar a carne do congelador pra descongelar. Então, eu vou ter que descongelar no micro-ondas, porque eu não gosto de colocar água pra descongelar a carne. Só o peixe, que eu não ligo de colocar na água pra ir descongelando. Agora, carne, eu não gosto de deixar na água pra ir descongelando, tá bom? Então, eu vou levar no micro bem rapidinho. Eu vou sempre colocando de 3, 4 minutos, mas sempre dando uma olhadinha pra não fritar a carne. E manter ela mais... mais vermelhinha, né? Às vezes dá uma dos lados, assim, dá uma cozinhadinha, bem pouquinha coisa, mas eu não deixo dar cozinhada na carne, não, que eu não gosto, tá bom? Então, deixa eu colocar lá pra me descongelar rapidinho. Eu vou lavar meu arroz. Eu gosto, gente, de lavar arroz, sabe? Eu sei que tem vários fatores, né? Muita gente fala, não pode lavar o arroz, aquilo e outra, mas eu gosto, gente, de lavar. É bastante arroz mesmo que eu faço, né? Ai, pro meu batalhão aqui em casa. Quanto que vocês costumam fazer na casa de vocês de arroz? Vocês fazem duas xícaras, três, quatro, cinco? Eu nem conto, na verdade, de xícara, né? Eu vou só... como tomar hoje mesmo, que eu já sei a quantidade que meu povo come, né? Também eu faço marmita. E aí eu só faço hoje, eu já sei. Mas vocês aí, tem que fazer quanto? Qual que é o normal?
colocar o feijão agora para cozinhar. E já vou preparar meu arroz também. Já coloquei água na chaleira elétrica para esquentando, para me fazer meu arroz. Eu vou aqui espremendo aqui no espremedor de alho. O alho, ele fica mais saboroso quando a gente espreme assim, pega mais sabor gostoso na comida, sabe? Fica a diquinha aqui para vocês. Eu tô achando que minha posição aqui tá um pouquinho ruim para vocês verem. Eu tô meio torta aqui, mas no final das contas vai dar certo. Aí, como eu faço bastante arroz, não adianta eu fazer bastante arroz e eu querer usar só 3 alhinhos. O arroz vai ficar muito sonso, muito, muito ruim, assim, sabe? Eu acho que ele, pra poder pegar um saborzinho, eu que faço bastante, eu uso esse panelão aqui. Então, aí eu coloco uma quantidade de alho aqui bacana. Como meu alho tá pequeno, ele não tá grandão, então por isso vocês estão vendo eu colocar também uma quantidade grande, que é grande mesmo, mas também não é tão grande por conta do tamanho do alho. Aqui eu não desperdiço nada, raspo tudinho. Eu vou colocar o óleo. Ah, esse cheirinho de alho no ar é muito gostoso, né? Comida pra mim sem alho não tem graça. Eu acho uma comida muito sonsa, muito sem graça, sabe? Agora o alho, ele faz o borogodó todo. Esquecer pão de alho, né? Ai. E é assim. Quando ele dá essa leve dourada, é a hora que eu coloco o arroz. Eu não deixo ele ficar muito, não. Porque senão dá um sabor meio de queimadinho, não aquele sabor gostoso do alho, fresquinho no arroz. Então eu raspo tudo, né, gente? Tudo, tudo. Agora eu dou uma boa de uma fritada aqui no arroz, vou refogando ele até eu sentir que os grãos tá mais soltinho, sabe? Aí é a hora que eu coloco o meu sal e a água quente aqui. Aí já tá no jeito. E aí fica soltinho. Eu costumo colocar uma água só, sabe? Não coloco duas vezes a água. Antigamente eu colocava. Aí depois que eu aprendi a fazer com uma água só, aí parei de ficar com aquele trabalho todo. Ó, vou colocar o sal. Vou colocar só mais um pouquinho aqui. Aí eu vou misturar e já venho com a minha água quente. Nossa, eu acho que eu esqueci de ligar minha chaleira. Eu esqueci mesmo. Coloquei a água lá e esqueci de colocar. Oh, meu Deus. Ó, vou colocar água agora. Agora eu vou misturar aqui. E aí quando... Eu vou deixar secar um pouquinho dessa água aqui, depois eu vou passar pro fogo de trás e vou colocar no fogo bem baixinho. E deixar cozinhar até ele chegar no ponto. Aí eu desligo. Olha que arroz bonito, gente. Deixei secar um pouquinho o arroz e já passei pro fogo de trás, tá? E tá no fogo baixinho, baixinho, como se eu fosse desligar o botão e eu não desligo, não chego a desligar. Aí eu deixo aquele baixinho, que não é igual quando eu só viro o botão pro baixinho, porque senão ele queima o arroz do fundo. Então, pra não queimar o fundo e eu cozinhar e ele ficar bem soltinho, eu costumo colocar assim, quando eu for virar o botão quase desligando, pra desligar mesmo, aí eu vou lá e deixo bem baixinho, cozinhando, tá? Oh,
nothing can break. It's a risk you take. I went out on a limb, but I fell down. It was my mistake. Thought that you would wait. You should know that it hurt me to leave town. I heard you found a new friend who's an old good friend of mine. Just to numb my mind. It should have been me. I come home again, will we still pretend that you and I are the same that we used to? I heard you found a new friend who's an old good friend of mine. My heart, it beats like a drum. Let it drum just to numb my mind. It should have been me. Agora eu vou fazer aqui, gente, um creme de milho com brócolis, tá? Aí eu vou ligar meu fogo aqui, vou colocar bacon, que não pode faltar, que eu gosto bastante. Aí deixei uma quantidade aqui pra me colocar no meu feijão também, pra dar um saborzinho aqui, né? Também já tem o alho e cebola picadinha. Como vocês viram, eu bati o milho aqui e o creme de leite, mas eu deixei um pouco do milho aqui dentro, tá vendo? Porque eu quero depois colocar ele assim também pra sentir, morder assim um pouquinho do milho assim, que é uma delícia, né? O bacon já vai soltando aquela gordura natural dele aqui. Aí eu vou deixar vou dar uma boa fritada nesse bacon, tá? Antes de eu colocar o alho e cebola. Esse bacon da Seara, maravilhoso. Muito gostoso, gente. Que sabor. Os melhores bacons que eu já comi, assim, que eu falo que é top. Eu gostei desse, que é o da Seara. O Pamplona. Muito bom mesmo. Agora eu não tô lembrada se já comi bacon da Perdigão. É, não me lembro, mas eu devo ter, né, comido já. Mas esses dois aqui é excelente, bem saboroso, sabe? Que delícia. Vou deixar fritar mais um pouco aqui, quero que fritar bem. Mesmo que se pegar aqui a panela, ficar, tá vendo, queimadinha assim dos lados... Não tem problema, que depois que colocar esse creme de milho aqui, vai soltar isso aqui tudinho no molho, vai dar aquele sabor espetacular. Ó, agora eu vou colocar aqui o alho e a cebola. E vamos fritar. Parecendo que tem bastante óleo aqui, mas não tem não, tá, gente? Tá até pegando aqui no fundo, ó. Ai, que cheiro bom. Que delícia. Agora eu vou colocar aqui o nosso creme. Vou raspar tudo que eu posso aqui.
aqui. Vou abaixar esse fogo. Eu vou acrescentar aqui, gente, um pouco de leite também, tá? Porque ele vai começar a dar uma engrossada aqui, ó. Lembra que o fundinho que eu falei que ele ia ficar meio tostadinho para não se importar? Ficar tranquilo, porque ia soltar o sabor especial aqui nesse molho, nesse creme de milho. Pera aí que eu vou pegar o leite. Agora eu vou colocar o leite, vou colocar olho aqui, mas umas 100 ml aqui de leite. Vou acrescentar aquele milho que eu falei para vocês soltinho. Não tem muito, mas é só pra gente sentir mesmo o saborzinho dele. Muito bom. Vou colocar agora aqui, ó, o brócolis. Eu tô picando assim, porque senão acaba que uns comem e outros não. Então, pra dar pra família toda, quem tem família grande tem que se virar aí nos 30. Aí eu vou aqui soltando aqui, olha que coisa mais linda. You had me at hello. Cause where you go is where I go. Vou colocar queijo ralado aqui também. Yes, I got you. And you got me too. You can ride out of the blue. I wanna do what you want to. Pessoal, vocês viram que eu preparei a comida em casa. Eu sei que vocês estão vendo aqui, ó, que tá meu brócolis aqui com creme de leite. E a carne diferente da que eu fiz, né? Por quê? Porque aqui é costela, gente. Eu tô na casa da minha irmã. É, pra quem não sabe, minha irmã mora de frente com a minha porta, né? Porta com porta. E ela falou assim: Carla, acabei de fazer costela. No bafo, na manteiga e sal grosso. Então, gente, na hora que minha irmã falou isso, eu desisti na hora. Ela só trouxe só o brócolis para nós duas comer, o creme de milho, e trouxe um pouquinho de feijão aqui Que tá fresquinho aqui. fresquinho. Você acha que eu ia perder uma bocada dessa e um suquinho gelado de acerola? De jeito nenhum. Corri pra cá, minha gente. Então eu vou papar. Eita, bênção. Glória a Deus. Pessoal, vou encerrando o vídeo de hoje por aqui. Muito obrigada pela companhia de vocês. E agora bora edificarmos a nossa fé para a honra e toda a glória do nosso Deus. Minha irmã e meu irmão, pare de dizer: é assim que eu sou. Algumas pessoas são tranquilas, tímidas e mais caladas, simplesmente em razão de sua personalidade. Sou uma pessoa falante, enquanto meu marido é mais calado e não há nada de errado com nenhum de nós. Mas, quando alguma coisa se torna excessiva a ponto de impedir a nossa liberdade ou de ferir outras pessoas, não podemos simplesmente dizer: é assim que sou. Precisamos trabalhar com Deus para encontrar o equilíbrio entre ser quem somos e não justificar um comportamento sem amor, dizendo: é assim que eu sou. Deus está totalmente interessado em nos transformar à sua imagem, e isso significa que ele pode nos ajudar a controlar as nossas fraquezas e usar os nossos pontos fortes. Podemos nos tornar muito infelizes e ter uma vida cheia de estresse, se nunca estarmos dispostos a mudar os nossos, adaptar os nossos comportamentos, a nossa maneira de olhar para a vida. Todos nós somos diferentes, mas podemos conviver pacificamente,
se estivermos dispostos a isso. Confie nele. Peça a Deus para ajudar você a ser sensível às necessidades daqueles que o cercam e para lhes dar a graça para se adaptar de todas as maneiras necessárias, a fim de andar em amor com essas pessoas. Confie em Deus para ajudar você a ser tudo para com todos. Amém? Jesus te ama, minhas amigas e amigos, e eu também. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu creio, minhas amigas, que Ele quer. Tchau, pessoal!